Ficou sabendo que fizeram o Dani cantar lá? Não. Na Olímpica? Não. Fizeram o Dani cantar na Olímpica? Que isso? Por quê? Tava todo mundo subindo. Pelo amor de Deus. Não, não, não. O Dani foi. Não, não, faço não, pelo amor de Deus. Fui eu que mandei não, pô. Não, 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 não. Que isso, Daniel? Já aconteceu comigo no McDonald's, quando eu jogava no Santos. Liguei no McDonald's. Aí lá, pois não, não, fazer um pedido e tal. Mas, seu nome, por favor. Falei, ah, Neymar. Ela, seu nome completo. Neymar da Silva Santos Júnior. Ela, você tem como falar o seu nome, por favor? Falei, Neymar. Ela assim, pô, não passa trote não, tô trabalhando e tal. E desligou na minha cara. Falei, ah, tá de sacanagem com a minha cara. Eu ganhei um troféuzinho, pessoal. Eu tô nenhuma, caralho. Jogou nada, quer ganhar troféu. Sai, sai, sai pra bola. Sai pra bola, bate! Bate, gente! Consegui algo que eu sempre busquei toda a minha carreira. Aqui, ó. Sempre busquei toda a minha carreira. Hoje eu consegui. Hoje eu consegui, ó. Deu uma caneta. Você pode assinar pra mim, por favor? Assine aí, por favor.